Olá, todo mundo! Eu sou a Isa e hoje nós estamos aqui para finalmente visitar as mansões dos meus inscritos no The Sims Mobile. A luz do meu quarto queimou, então eu tô tendo que gravar com uma luz amarela, porque a luz que eu usava para gravar foi pro teto, enfim, vocês entenderam. Então, meus olhos não estão vermelhos, gente, eles não estão vermelhos. Talvez um pouquinho cansada, mas eles não estão vermelhos, é só a luz mesmo que tá dando esse efeito bem estranho, tenho que, assim, comentar. Mas não é nada, é só a luz amarela mesmo. Há alguns vídeos atrás, eu falei pra vocês que eu estava planejando fazer um vídeo somente visitando mansões no The Sims Mobile. Então eu compartilhei o meu código de amizade, o meu novo código dessa segunda temporada. Eu acabei trocando de conta. Então, o meu novo código de amizade, gente, é esse aqui, ó, VD6HCT3. Como sempre, eu não vou postar esse código em nenhum lugar, não vou responder ninguém com esse código. Se você tá vendo esse código agora, se você vai me adicionar agora, assim, ó, meu nomezinho tá aqui, cadê? Meu nome tá Isa, só Isa. Então, assim, se você tá vendo esse código, eu preciso me assiste, você me acompanha. Se eu for visitar inscritos, eu vou visitar quem viu esse vídeo e me adicionou por aqui, entendeu? Esses são meus critérios para visitar. E pedi para vocês me adicionarem. Então, assim, poucas pessoas me adicionaram, mas eu separei algumas casas pra gente visitar. Então, eu tive que pré-visitá-las pra verem se era realmente mansões. Mas eu não fiquei olhando num cinza. Bati o olho, vi que era uma mansão e daí eu deixei anotado, beleza? Vamos lá para a primeira mansão que a gente vai visitar, que é dessa seguidora maravilhosa que me segue no Instagram, que assiste vários outros vídeos meus, que é a Clícia. Vamos ver a casa dela, a mansão, mansão. Gente, olha isso. Vamos subir todos os andares para ver a casa. Mulher, você construiu isso? Tô impactada. Não, olha esse portão. Tem uma jacuzzi, uma hidromassagem bem aqui na porta para todo mundo ver e falar: olha só, eu tô na banheira. Sou rica. Olha esse portão. Olha que luxo essa casa é realmente uma mansão, gente. Isso que eu tinha em mente quando eu falei: vou visitar mansões. Incrível, simplesmente incrível. Vamos ver dentro dela agora, lá no primeiro andar. Então a gente vem. Tem até estátua de ouro na porta dessa casa, no portão. A gente entra aqui. Olha os detalhes, gente. O lampião. Esse negocinho aqui. Oh, e que fofura. Ai, gente, tudo muito bem feito. Tem até toalha aqui, tá vendo? Toalha. Que isso, um som. Vocês fazem coisas muito lindas nesse jogo. Eu fico orgulhosa de vocês, sério. Ó, tem até um tapete na entrada. Lustre. Olha só, a gente entra. Não creio, tem peixe. Aí a gente entra aqui. Oi, moça. Ó, até a moça é chique. Aí a gente tem uma salinha com um piano. Nossa, que chiquérrimo esse piano, viu? Clícia, senhora é poderosa. Vamos ver aqui. Vamos andar, andar, andar. A sala de jantar, minha gente, tem uma lareira. Que é mais sinônimo de riqueza de uma lareira. E essa mesa, essas cadeiras, gente, riquíssima. O banheiro, a gente tem um escritório aqui, uma sala de exercícios. Nossa, minha voz bugou. A cozinha é linda com uma ilha. Pra cá a gente tem uma salinha que eu não. Ah, de ter com uma TV. Por que que vocês continuam usando esse conceito da mansão, casa chiquérrima, tudo moderno e uma TV de tubo? Sala de troféus. O que é isso? Opa, tem mais uma lareira aqui. Caramba, isso é muita coisa. O que que a gente tem? Uma salinha bem pequena de estudo e um banheiro. Então aqui a gente tem uma pista de dança e um bar privado. Incrível. Vamos para o segundo andar. Cadê esse cara aqui? E você sobe aqui do segundo andar. Como é que você construiu tudo isso num celularzinho, mulher? Muita força de vontade. Aqui, onde tem uma pessoa, a gente tem um quarto super majestoso. Vou até uma foto de alguém ali. A gente tem mais uma lareira, três lareiras. E um banheira, um banho, só uma banheira, assim, tipo, uma banheira. Só uma sala gigante que passa por três salas pra ver uma banheira. Pena que não dá pra ver as portas, né? Eu tava querendo ver como é que tá. A gente tem uma mini biblioteca aqui também.
Uma sala de leitura, podemos dizer. Banheiro. Eu me perdi na casa, gente. Uma salinha de comida. Junto com. Cara, eu não sei, mas. No way. Gente, ela tem um ateliê. Olha essas coisas fofíssimas aqui. Uma máquina de costura. Meu Deus. Ai, que coisa mais linda. Tô apaixonada, gente. Tô apaixonada nessa casa. Quantos quartos tem com cama? Ah, tem mais um piano aqui. Tem mais coisa pra cima? Não. Nossa, eu nem. Eu provavelmente eu perdi alguma coisa porque são tantas coisas nessa casa que eu tô ficando assim, perdida. Meu celular tá até bugando. Oh, senhor. Tem um presépio de blocos de neve? Boneco de neve? Ai, Clícia. Que casa linda. Sinceramente, mereceu ser a abertura desse vídeo, essa casa. Agora a gente vai para a casa da TSM Nath. Vamos ver a casa dela. Peraí, gente. Que isso aqui é um conceito que eu não tô entendendo. Gente, essa aqui, ela não é uma mansão em específico. Ela é uma vizinhança dentro de um lote só. Eu achei isso aqui a coisa mais incrível. Outra vez que eu vim tava diferente. Então não tava exatamente assim. Que eu falei, cara, eu preciso colocar isso no vídeo. Tudo bem, não é uma mansão igual a da Clícia que a gente acabou de ver. Mas é uma vizinhança. É um conceito muito legal, muito difícil de fazer no The Sims Mobile. Ah, olha só, a gente tem quatro casas. Uma. Ó, essa aqui é uma casarona, essa da ponta. Pode ser considerada uma mansão, sim. Uma, duas, três, quatro casas. E, gente, eu não sei nem como essa pessoa fez. É tanta criatividade, Nath. Tanta criatividade que eu não sei como é que você tá usando no The Sims Mobile. Eu tenho certeza que você faz alguma coisa fora do The Sims Mobile, porque não é possível esse talento, essa criatividade. Não, não, não dá. Primeiro que todos estão aparecendo aqui nesse vídeo tem talento, né? Mas essa criatividade aqui foi massa demais. Não sei se você viu isso em algum vídeo no YouTube, mas enfim. Olha aqui, gente, tem rua para cada casa, aparentemente. E cada casa me parece ser bem temática. Tá difícil de mexer. Olha que lindo. Bom, vamos lá entrar então no primeiro piso aqui, nessa primeira casinha que tá aqui, deixa eu ver. Isso, não tem nada aqui dentro, é só um cacto e um donut, ok. Então, essa aqui é uma casa toda vermelha ou não é uma casa? Não é uma casa, isso. Meu Deus, entendi. Isso aqui é o salão de festas. É o salão de festas, né? Interpretem aí comigo o que vocês acham que é, mas eu acho que é o salão de festas. Tem uma cozinhona e mesas pra sentar e é todo tematizado. Ao meu ver, é o salão de festas. Ok, então vamos pra essa casa aqui. Pelo visto, é um bar, então. Ai, essa aqui só tem duas casas. Sou mais criativo ainda. São duas casas, é um condomínio. São duas casas. E aqui é um tapete que fica mudando. Isso é normal? Acho que não. E aqui é o salão de festas, juntamente com um espaço de realmente festas, tipo uma baladinha. Tô chocada. Vamos ver aqui nessa casa rosa. Ou não é uma casa também? Isso aqui é uma boutique. Mulher. Mulher, você fez a sua vida inteira em um lote só. Olha que capricho. Isso aqui parece Girls in the House um pouquinho. Nossa, sério, tá muito lindo. Eita, tem uma pessoa com vestido de noiva. É realmente a boutique dela. A vitrine aqui. Isso aqui é vitrine minha, gente. Nossa senhora. Eu quero ser sua amiga. Você vai ter que. Quem quer um vídeo aí dela explicando como ela fez? De onde surgiu a inspiração? Onde ela viu, quanto tempo ela demorou. Não vai ter esse vídeo, porque provavelmente ela não vai ver. Eu reagindo à casa dela, ela não vai ver. Normal, normal. As pessoas normalmente não veem, só a Clícia que sempre tá aqui. E aqui em cima aqui, a gente tem os provadores. Impactado. Totalmente impactado. Ó, essa aqui deve ser a casa. Portãozão, aí você entra, tem o famoso aquário. Eu tô adorando essas cortinas. Lugar pra pendurar roupa. Aí que você entra na casa, realmente passando por fora de novo. Ok. A cozinha achei um pouco pequena, a gente tem a casa, a sala de estar, a lavanderia, a bicha fez a lavanderia. No segundo andar, que eu não sei nem. Ah, o segundo andar tem construção. É porque não tem nenhuma escada, né? E terceiro andar. Como é que sobe? Não sobe? Bom, gente, enfim, essa é um pequeno condomínio, pequena vila, cidade da TSM Nath.
incrível, sério, amei. Comentem aí o que vocês acharam. Agora a gente vai para a casa da Rebeca. Rebeca faz mais tempinho que não viu, que não entrou aqui, então fica um pouco apreensiva de visitar? Fico, porque vai que ela não vai ver meu vídeo, né? A gente já entra aqui com um clima mega Califórnia, né? Mas tipo, esses tons de rosa, como é que vocês fazem ficar colorido assim? Vocês escolhem a cor? Vamos ver aqui atrás. Que isso? Legal. Eu adoro essas cortinas que vocês colocam. Cara, a casa, eu gosto de visitar a casa assim, que nem a casa da Cris, que tem todo um tema, sabe? Eu adoro quando a casa tem um estilo, assim. Ela é, tipo, rosinha, dela tem todo um estilo por dentro e por fora. Cara, isso é muito difícil de fazer, tipo, eu não... Eu já tentei fazer várias vezes e eu não tenho a paciência ou noção pra fazer isso. Então, vamos entrar aqui nessa casa muito massa, essa entrada, gente. Honra, é tendência colocar o aquário aqui? Eu acho que é, né? Ó... A gente já tem cadeirinhas e mesas rosas. Tem um cara comendo bolo. Ah, uma batedeira rosa. Gente, a casa na Mandy Candy. Aí a gente tem essa cozinha. Daí pra cá tem um piano. Acho que era pra ter vindo pra cá primeiro. O que é isso? Um banheirão, quarto. E o que é isso aqui no meio? É o elevador? Ah, não. É, não, não é nada pelo visto. Acho que não é nada. Isso é uma bruxa? Tá, aqui tem um quarto do rosinho, você tá vendo, né? O quarto tem até uma parte para escritório. Aí quando a gente volta, a gente tem uma sala de estar finalmente com uma TV que faz sentido, obrigada. Tudo rosinha, beleza. Pra cá a gente tem um tapetinho de yoga e a gente tem a escada fora de casa, né? Não quer comer espaço dentro da casa, mas muito legal, eu gosto. Eu adoro a escada fora de casa, no The Sims, né? Na vida real, tenho certeza que eu ia ficar com ódio de ter que sair de pijaminha ou pelada, que você esqueceu sua toalha, pela casa aberta, passar por meio dos vizinhos, não ia ser muito legal, assim. Mas no jogo eu acho muito legal fazer. A gente tem mais uma sala aqui, uma salona, como a gente chama. Uma árvore de Natal linda, rosa. Um banheiro mais azulzinho. Eu adorei esse formato de quarto que a Rebeca fez, que é tipo como um espacinho pro computador, sabe? Parece que cada pessoa tem um andar. Gente, só. Ai, que coisa mais linda. A gente sobe de novo, gente. E olha só o que a gente tem. A gente tem mais uma sala com uma cama. E a gente tem um quarto de bebê. Eu nunca vi quarto de bebê mais bonito que esse. Ai, olha esse castelo virado pra janela. Esse negócio bonito aqui, não sei o quê. Olha, Rebeca, a senhora. Gente, estou impactada, minha gente. Impactada. Foram três casas em 20 minutos de vídeo. Isso nunca aconteceu antes. É porque hoje eu parei pra ver cada detalhezinho. Eu ainda posso ter perdido algum, então quero que você comente se eu perdi algum. Vocês gostaram desse vídeo? Porque eu amei. Eu amei ver essas casas lindas da Clícia, da Nath e da Rebeca. Vocês são incríveis. Se vocês aceitarem, a gente pode fazer uma conversa sobre como vocês fizeram. Vocês iam se interessar, galera, em saber como elas fizeram a casa, quanto tempo demorou, qual foi a inspiração? Um bate-papo rápido, três perguntas, né? Vocês iam gostar? Se sim, eu vou tentar entrar em contato com todo mundo, não sei como, do além. Mas é isso, eu amei esse vídeo. Me deem dicas da próxima vez, visitando casas pobres dos meus inscritos. Não sei. Me deem dicas aí e comentem o que vocês acharam sobre cada casa. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa seu like. Não esquece de se inscrever no canal e de deixar o seu comentário. Tchau!